falou, ai, aquelas coisas velhas. É. Ela falou que ela tá na Itália há 10 anos. É, a gente vai voltar do outro lado, porque ali eu não sei se ali é Solanha, se é uma outra cidade também. Olha esse visual. Viveria tranquilamente lugares como esse aqui. Caraca, impossível. É. Bom dia, sejam bem-vindos em mais um vídeo desse canal. Raíssa tá ali já tentando descobrir como funcionam as coisas, né, Raíssa? Fazendo um mistinho. Um mistinho. Uma sanduicheira italiana, um cafezinho, uma cafeteira italiana, uma casa italiana. Bom, estamos aqui para começar esse dia, né? Acabamos de descobrir que o negócio de presunto que a gente comprou ontem veio 5 presuntos só, por 2,50 euros. Eu acredito que esse presunto deve ser um pouquinho caro. Bom, mas é isso. Vamos começar esse dia hoje aqui, tranquilos. Estamos com tempo, estamos com uma hora ainda, né? Uma hora e pouca, né, Raíssa, pra ir na comune. Sim. Ah, sanduicheira é igual do Brasil. É, o material é melhor, sabe? Ela é pesada. As coisas aqui são melhores. É, tá marcado meio-dia, né? Lá no, na comune. Vai ser o nosso primeiro passo pros documentos que a gente precisa. É, tomara que dê tudo certo, a gente tá bem ansioso, é um dia muito importante. Vamos ver como é que vai ser, se a gente vai ser bem tratado. Acho que hoje vai mandar, assim, como... Acabou a bateria no meio da fala da Raíssa, mas ela tava falando que hoje é um dia importante, né? Pra gente descobrir se realmente vai dar tudo certo. Eu acredito que vai, eu já tenho minha certidão de nascimento, já estamos com o Codice Fiscale, a carta de hospitalidade da Jaqueline, que vive nessa casa que tá recebendo a gente aqui por um ano, ela vai fazer a carta que precisa. Então, não tem muita coisa pra dar errado. Agora, eu tava até falando com a Raíssa. Antes de sair do Brasil, a gente tava até com uma ideia assim, falando, ah, vamos tentar fazer as coisas sozinho lá mesmo e tal. E ontem, essa experiência que nós tivemos ontem com o Lores, né, mostrou que realmente, se você tiver que... Se a pessoa não souber falar nada de inglês, nada de espanhol, nada de nada, nada, nenhuma única palavra... Não dá pra se virar. Não dá pra conversar. Que nem assim, o português com o espanhol, você se vira. Se você não sabe falar espanhol, você se vira no país, com certeza. Porque é muito parecido. É. O italiano, a gente tem a impressão de que é parecido, porque algumas palavras são exatamente iguais, porém, as outras são absurdamente diferentes. Então, não, e a pronúncia, realmente, né? Não tem como se virar se você não tiver tido aula de italiano, entendeu? A pronúncia é completamente diferente. Ontem a gente perguntou pro Lores lá, calzone, ele não entendia de jeito nenhum. Aí depois, ah, calzone. Calzone. Então assim, você tem que falar na pronúncia correta, senão ele não vai entender. Eu até entendo isso, até porque se alguém falar em português com a gente, colocando a sílaba tônica em lugares diferentes nas palavras, talvez a gente não vai compreender também. Bom, mas é isso. É, a Jaqueline vai ajudar a gente, ela vai com a gente lá no comune, e ela fala italiano. Então, eu acho que essa ajuda, ou até mesmo contratar uma pessoa pra fazer isso pra você, pode ser uma boa pedida, tá? Pelo perrengue que a gente passou ontem. Mas é isso, vamos seguindo aqui, vamos tomar um cafezinho, daqui a pouquinho a gente tá indo pra lá. Vou mostrar aqui o café da manhã, o que a gente comprou. Ó, a gente comprou esse potão de manteiga. Nossa, parece que a garota propaganda da manteiga, do jeito que você segurou. Isso daqui, ó, formaggio fresco, espalmable, queijo fresco... Que dá pra passar, espalmar. Existe a palavra em português? Sei espalmado? Lá. Espalmado, acho que é isso. E ele parece um requeijão. Deixa eu experimentar o gosto dele. Sozinho. Se lembra. Lembra mais um cream cheese do que um requeijão. É, aí a gente comprou aqui dos frios, que eu até já recebi dica no Instagram quando eu postei ontem. A moça falando, ai, não compra essas bandejinhas fechadas, não. Pede lá no balcão, né, que é muito mais barato. Obviamente, no Brasil também é sim, mas como que eu peço isso em italiano se ninguém aqui fala inglês? Eu não sei. Então, assim, eu preciso realmente aprender ou jogar no Google Tradutor e mostrar pra pessoa ou tentar falar. Mas como ontem foi tudo muito rápido, eu falei, ah, vou pegar essas bandejinhas mesmo. Cada bandejinha dessa foi na faixa de 2 ou 3 euros. O queijo tava na promoção, foi 2,50 mais ou menos, mas ganhava um outro. Então saiu 2 pacotinhos desse queijo, que eu não sei, edame, não sei o que queijo é, mas é muito gostoso. É, o presunto é absurdamente caro, eu achei, porque foi quase 3 euros e veio 5 fatias de presunto. Mas gente, pensa no presunto, a gente não tem presunto gostoso assim no Brasil, pelo menos eu nunca comi. É muito, muito, muito bom, porque tudo eu fui colocando no sanduíche e fui comendo um pedacinho pra ver o gosto. O salame eu achei mais ou menos,
tá? Pode ser que seja a marca ou tipo de salame, não sei. E a mortadela também achei mais ou menos. Prefiro a ouro perdigão defumada. Acho que eu não vou achar essa aqui. Mas provavelmente também pode ser marca. É, mortadela bolonha é um tipo diferente de mortadela. Acho que é esse tipo de mortadela que é um gosto que não me agradou muito. E bom, é isso. Fiz um cafezinho nessa cafeteira. A gente já usava essa cafeteira italiana no Brasil. Eu amo. Vou comprar essa aqui da Jaqueline, aqui da casa. Vou comprar uma pro motorhome. A nossa era falsificada, eu quero comprar uma original. É, o Zero Cal eu trouxe do Brasil, que eu não sabia se eu ia achar aqui, porque eu amo esse adoçante. E é isso, aí eu fiz um mistinho e peguei esse outro pãozinho que eu comprei, que é um pão de leite, né? E coloquei a metadezinha aqui, o meu eu vou comer com mortadela, o Gui vai comer o dele com salame. E é isso. Bon appetito, é assim que fala? Não sei. Estamos aqui na frente da Comune de Solanha, aqui está ela. Olha que linda. Bonita, né? Bom, acabamos de sair lá de dentro. Não gravamos quando estávamos chegando, porque chegamos em cima da hora. A Jaqueline já estava lá dentro. A gente também não sabe se os órgãos públicos se pode filmar ou não. Então a gente preferiu nem... É. E aí o que acontece? É, a gente ali, a gente teve que fazer uma carta que a Jaqueline está recebendo a Raíssa na casa dela, porque a Raíssa é estrangeira. E... Uma carta de hospitalitar. Carta de hospitalitar. E a minha residência, né? E aí, o probleminha que deu ali hoje foi que a senhora que estava ali hoje não era a mesma que a gente vinha falando desde então. Eu acho que ela não veio trabalhar hoje, a Luciana. É, parece que é mais amiga da Jaque. É. A Jaque já tinha explicado tudo pra ela, o que, que a gente precisava ser feito e tal. E ela tinha falado tudo já pra Jaque. E aí teve uma divergência, digamos assim, entre o que essa moça falou e a que falou hoje pra gente, que nos Sim. atendeu hoje. Que é quem tem que assinar o documento da residência do Guilherme é a proprietária da casa e não a Jaque, que é a locatária. Mas a outra moça tinha falado que poderia ser a Jaque sem nenhum problema. Enfim, aqui na Itália tem muito disso, gente. Quando a gente estava pesquisando e tal, várias pessoas já falaram isso pra gente, que cada comune, né, cada prefeitura, cada cidade... tem as suas próprias regras. Às vezes os funcionários mesmo não sabem como que faz, cada um fala uma coisa, em cada comune é uma regra diferente, na mesma comune funcionários diferentes falam coisas diferentes. Sim. Então é disso, tem que ter paciência, é isso mesmo. Então assim, a gente tem que ir fazendo conforme vão nos falando para ser feito, né? Então... E assim, a Jaque poderia ter falado, não, mas eu já falei com outra pessoa, eu tenho contrato de aluguel, eu que tô recebendo eles na casa. Mas assim, é melhor ir na música deles, né? Se eles querem assinatura do proprietário, igual a Jaque falou, não, tá tudo bem, a proprietária é super tranquila, já vou ligar para ela, vou marcar de lá na casa dela hoje, ela já assina e tá tudo bem, amanhã a gente volta e entrega o que eles estão pedindo. E eu senti leveza, né? Foi super bem, de boa. Bem tranquilo. Como aqui é uma cidade, até por isso que a gente estava procurando fazer esse processo de residência numa cidade pequena. Aqui é uma cidade de menos de 2 mil habitantes. Então, a comune é super tranquila, é o que a Jaque estava falando. Aqui praticamente só se faz residência e certidão de óbito. É, né? Uma cidade de 2 mil pessoas. Então, quantas residências que vão aplicar aqui e quantas pessoas que morrem por dia? É muito pouco. Então, sim, tá sempre tranquilo. Tanto é que a comune mesmo, ela abre só alguns horáriozinhos por dia. Nem abre todos os dias. Agora imagina uma comune em Roma, por exemplo, que é uma cidade enorme, Milão. De milhões de habitantes, Milão. Então assim, realmente não ficaria um processo muito mais longo. Sim. E a gente não tá com pressa, mas também quanto antes, melhor, né? Porque a gente tá doido para ter esse documento, essa residência na mão, para poder finalmente ir lá na concessionária loja, né? Retirar o nosso motorhome, que tá lá esperando a gente, só tá faltando realmente a residência. Porque a cidadania, o Gui já tinha, né? Faz o que, 3 anos que você aplicou? 3 anos que eu apliquei, saiu no final do ano passado. E algumas pessoas falam assim, nossa, mas demorou demais. É porque dentro desse meu processo, a gente pegou aquele 1 ano de pandemia, que todos os órgãos públicos aí do mundo inteiro parou então acumulou então muita coisa. Tudo. Mas tá tudo bem, eu acredito que tudo acontece na hora que tem que acontecer. Estamos aqui agora completamente apaixonados pela vista que a gente tá tendo aqui. Cara, incrível. Incrível, a gente vai dar uma volta na cidade agora pra mostrar pra vocês. A gente não andou aqui ainda direito, né? A gente só saiu de casa, foi pra estação de trem, chegou à noite, confusão. Hoje a gente tá com tranquilidade, inclusive, ó, tô até sem tênis, ó. Tirei o tênis aqui, vou colocar o tênis de novo pra andar. Estamos muito tranquilos, muito felizes e vamos conhecer a cidade junto com a gente, que né? Parece ser
absurdamente linda. A gente tá encantado. Muito pequenininha, né? E cercada de montanhas. Cara, todos os lados que você olha é uma montanha. E aí hoje que a gente viu que tem uma montanha ali na frente, que o topo dela tá todo nevado. Sim. Então a gente vai caminhar pra lá pra ir mostrando pra vocês. A Jaque falou também que tem uma cachoeira aqui no meio da cidade. Não sei. Outra cidade. Tem que ir na próxima. Mais pra frente, é, então a gente vai caminhar. Vamos tirar o dia. Tem muita pra coisa. Pra passear e tudo. É, pra gente fazer. Não, na verdade tem muita coisa pra fazer. A gente precisa começar a editar os vídeos. Sim. É. Enfim. Tem bastante coisa. Ainda preciso fazer reunião com o pessoal lá do Brasil. Você precisa ver o negócio das clínicas lá se tá tudo bem. Tem bastante coisa pra fazer. É, a gente precisa trabalhar também. Né? Tá esquecendo da vida normal? Não, mas a gente precisa passear também porque a gente acabou de chegar. Hoje é o primeiro dia que a gente tá assim com a cabeça um pouco mais tranquila, né? É. Ontem foi corrido também. Então vamos dar uma passeada nessa cidade aqui, conhecer esse paraíso e mostrar pra vocês também. Bom, estamos aqui passeando. Opa, tem gente dentro do motorhome. Ó, tem um motorhome aqui. Tem, a porta tá aberta. Estão passeando aqui. Olha que lugarzinho, gente. Olha isso aqui. Olha essa graminha com essas plantinhas amarelas, essa montanha. Meu Deus do céu. É, eu não sei, cara, se a gente... É muito lindo, é impressionante de lindo. Eu não sei se a gente já falou, mas a gente é completamente apaixonado pela natureza, principalmente por montanhas. Porque lá na nossa região, em Resende, no interior do Rio, é do lado da Serra da Mantiqueira ali, do Pico das Agulhas Negras. Então a gente tem umas montanhas próximas da nossa região no Brasil também. E a gente é apaixonado por isso, né, Raíssa? Sim. E lá na frente, lá, não sei se tá dando pra ver no vídeo, mas lá na frente, no alto daquela montanha, tá nevado, gente. Tá nevado. Agora, será que essa neve tá aí desde o inverno ou nevou agora, recente? Sim. Acho que não fez tanto frio assim pra nevar ali, né? Ah, não dá pra saber, bem alto esses lá em dias, cima, né? É. Também não tem que ser tão frio pra nevar, tem que estar 0 grau. Abaixo disso não neva. Verdade. Depende da umidade do ar, na verdade, né? Bom, mas olha isso. Mas imagina, a gente perguntou pra Jaque se essas montanhas aqui também ficam nevadas. Ela falou que sim, quando neva, né? Fica tudo branquinho. Imagina essa cidade com tudo branquinho. Não, a gente vai ter que voltar aqui no próximo inverno, cara. Não, com certeza a gente vai olha voltar. Olha que linda essa. Ai, eu quero uma foto aqui. Oh, meu Deus do céu. Pronto, faz pôr essa foto. Você quer foto? Ai, meu Deus do céu. Eu achei que ela estivesse brincando. Mas tá bom, então pera aí que a gente já volta. Foto tirada. Ficou feliz. Fala aí, comenta aí, gente. Deixa nos comentários se a foto ficou boa, se ficou ruim. Ó, vai ser julgada. Ó, tem que tomar muito cuidado aqui, gente. Ó, tá vindo um carro, ó. Aqui não tem calçado. É. Esse carro, pelo menos, ele é uma Maserati, então ele é forte e dá pra ouvir o motor mais longe. Mas tem uns carros elétricos aqui, né? Esse aqui. Não faz barulho nenhum. Não faz barulho nenhum. Quando você vê, ele já tá aqui, assim, na beiradinha do seu pé. E aqui, ó, o que marca aonde a gente pode andar são as faixas, tá vendo? É. Mas então... é estreitinho demais a rua, assim, tipo. Olha que legal. Tem uma estátua aqui, ó. Deve representar alguma coisa. Parece um soldado. A gente apaixona até no cruzamento. Até o cruzamento é bonitinho. Ó, e passa trem ali, ó. Tem uma cancela. Ai, a estação. A estação fica lá pra direita. Olha essa ruazinha. Às vezes tem gente que vê esse tipo de arquitetura, esses lugares assim, e nem curte muito, né? Tem gente que é muito da coisa mais moderna, né? E a gente não julga. É, eu acho que assim, cada um tem. Tem aquela beleza a que encanta. A minha mãe, encanta. Por exemplo, foi e falou, ai, aquelas coisas velhas. É, mas quando ela foi em Portugal, ela apaixonou, né? É. Portugal é tudo assim. Ai, olha isso aqui, gente. Olha que lugar. Ih, tá vendendo, Raíssa. Ó, vamos comprar. Tá vendendo. Gente, eu moraria num lugarzinho assim. Vamos comprar? Até parece, né? Que coisa gostosa. Caraca. Eu já montaria um restaurante aqui, hein? Olha, verdade. Montaria um restaurante aqui, ó. Colocava as mesas aqui, ó. Ombrelone. Nossa, que lugarzinho. Eu vou dar um close aqui na placa, só pra pesquisar depois, pra ter ideia de preço aí, pra tentar mostrar pra vocês. Ai, muito lindo, tudo de perto. Olha que lindo, gente. Olha isso. Acho que se quisesse fazer um negócio assim, não faria tão perfeito hoje em dia. Legal. E agora, direita ou esquerda? Perdidos em Solanha. Eu acho. Vamos pra direita, mais perto da montanha, ali a gente volta pra estrada. Vamos virar para a direita. Inclusive, é uma coisa legal que a gente pede para vocês. É se vocês gostam de ver vídeo nessa visão que a gente está mostrando agora.
Tipo assim, ao invés de ser algo parado, né? Pera aí, vamos atravessar uma linha de trem. Ao invés de ser algo parado em algum lugar, dando alguma informação. Ah, eu quero uma foto aqui também. Que é foto de novo, gente. A gente andando, mostrando a cidade, bem meio que ao vivo mesmo, assim, o que a gente tá vendo, a nossa reação, junto com vocês. Aí vocês comentam aqui embaixo também se vocês curtem dessas pegadas assim, que a gente começa a administrar o vídeo de uma forma que fique bom pra vocês também. E ela quer uma foto aonde? A linha de trem. A linha de trem. Ó, lá em Quatis, lá em pé de casa, lá tinha uma linha de trem. Você nunca quis tirar foto lá. Não, mas lá não tinha esse visual. Ah, entendi. Então vamos tirar uma foto. Depois da foto na linha do trem, seguimos o nosso passeio por Solanha. Olha isso. Olha essa janelinha, gente. Coisinha mais linda. Parece até aquela esquina aqui do Caminito. Na Argentina, em Buenos Aires, quando você chega. Só que no Caminito é tudo colorido, né? Meu Deus, se tiver vindo um carro aqui, não passa comigo, né? Aí, isso, ó. Isso, tá lá tirando foto ainda. Eu já vi que esse passeio, ele vai durar bastante tempo, na verdade. E se a gente filmar tudo, a gente vai acabar fazendo um vídeo de 2-3 horas aqui pra vocês. Mas muito legal. Olha isso. Que lindo, lindo, lindo. Uma senhora aqui, cuidando da florzinha dela ali em cima. Italiana, com certeza. Uma vilinha. Buongiorno. Ai, muito legal falar buongiorno pra eles. Ó, essa aqui já é uma casa, você vê que é antiga, mas a pessoa trocou as janelas, portas, para aquelas janelas anti-barulho, né? Deve ser porque na beirada da rua, né, passa muito, muito carro, ou não. Ó, um carro vindo, ó. Raíssa, o carro não cabe aí junto com você, não. Gosta aí. Olha aqui fica mais fino ainda, cara. Imagina se eu falo pra Raíssa que uma das minhas maiores preocupações é cair dentro de uma cidadezinha dessa aqui com um motorhome e ter que passar nesses lugares. Olha aqui. Olha isso, muito estreito. Então assim, se a gente cai num lugar desse, com um motorhome, sem tanta experiência dirigindo, né, um motorhome, que ele tem 7 metros de comprimento, eu acho que eu vou ficar um pouco nervoso. Mas, vale a pena. Tem uma seguidora nossa que mandou pra gente um direct no Instagram. Ela falou que ela tá na Itália há 10 anos. É, 10 anos viajando. De motorhome. Só na Itália. Ela falou assim, acredite se quiser, mas eu estou há 10 anos viajando em uma campervan na Itália e nunca fui para outro país. Até hoje eu não tive necessidade de sair da Itália. Isso é impressionante, você ler isso, porque... E a gente começa a entender, né? Que a Itália, ela é muito encantadora. Então, assim, se você só passar por passar, não faz sentido. E se você tiver um pinguinho de vontade e gosta desse estilo, não tem como você fazer a Itália rápido também. Não tem como. É, porque, assim, além de ter cidades grandes, que são, tipo, imperdíveis, que nem... Você precisa conhecer Roma, né? Tem vários pontos turísticos. Milão, Florença, Veneza, tem várias cidades assim que são super conhecidas, tem várias, assim, são imperdíveis, mas não são tantas quanto as que ninguém conhece. Mas né? Ao mesmo tempo tem muita cidadezinha pequenininha que eu acho, bom, pro nosso estilo, a gente gosta muito mais disso daqui do que uma cidade grande, por exemplo, cheia de ponto turístico, cheia de turista. Exatamente. Gente, isso daqui, por exemplo, não tem um turista aqui. Nós somos os únicos. Todo mundo fica olhando assim a gente. Como se fosse um ET, né? E a gente falando uma língua diferente, que eles não entendem, não compreendem. Ó, tem um robô cortando a grama ali embaixo. Mas olha, tipo, que cidade linda. Que, tipo, se eu só fosse nos pontos turísticos, nos lugares que os brasileiros conhecem, eu nunca ia estar vivendo isso que eu estou vivendo aqui. Conhecendo italianos, conversando. Bom, a gente está querendo chegar no rio, né? Ali embaixo, ali, corre um rio. Eu queria muito colocar a mão na água. Será que dá? Tem algum lugar que a gente tem acesso ao rio? Acho que sim, tem um lugar aqui, ó. Dentro do GPS. Olha aqui. Não sei se vai dar pra ver. É aqui na frente. Tá muita sombra. 13 minutos andando, que faz rafting. Caraca. Então, acho que tem quedas de água. Vamos lá conhecer. 13 minutos andando assim, ó, em linha reta ou descendo.
De boa, só não pode ser subindo. De boa. Ah, agora o vento passou, graças a Deus. Só não pode ser subindo o tempo inteiro, né? Senão cansa muito. Esse morro aqui tem casas lá no alto, ó, um monte de casinha ali. Gente, imagina quando isso aí fica cheio de neve. Que não, coisa linda que deve ser. Lindo, lindo, lindo. E o morro ele tá meio acinzentado, né? Eu acho que é tipo, quando acaba o inverno e vai indo pra primavera, ele fica cinza, depois vai ganhando cor, né? É. Depois já tá tudo verdinho. Primavera, eu acho. Começando primavera. Começando acho primavera. Que o inverno acabou há pouco tempo, né? Estamos em março. E aí. Mas deve ser lindo também, tudo verdinho. Olha aqui que bonitinho aqui embaixo, ó, na casa aqui deles. Tem uma piscina. Ó, Raíssa, tem um... Ah, lá onde a gente comeu a pizza ontem. Ah, foi mesmo? Foi ali, ó. Tá vendo ali, gente? Aquele centro comercial. É ali a pizzaria que nós fomos ontem. Com Loris, nosso amigo italiano. Que não parla português. Estamos muito chiques com um amigo italiano. Jantamos com um italiano, sem entender bulufas. Só rindo, a gente só ria. Que era muito engraçado. Não, e assim, detalhe, né? A gente teve muita dificuldade em entender ele. Aí agora, ali na Comune, a moça que atendeu a gente entendeu muito mais, né? Tipo assim, perto do Loris, foi quase um fluente italiano ali. Aí eu perguntei pra Jaque, falei, nossa, incrível como deu pra entender ela. E eu não entendi nada do Loris falando ontem. Ela falou que a galera antiga daqui, eles falam um dialeto de Veneto. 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 Acho que essa região que chama Veneto. É. Não é um italiano certinho, eles não falam... É como se fossem dialetos. Ela falou que cada lugarzinho na Itália tem um dialeto diferente. Por exemplo, Veneza tem um dialeto próprio de Veneza. Então, sim, quem é de lá mesmo fala... E ela falou que os italianos têm dificuldade de se falar entre si. Então, sim, assim, tem várias palavras que são totalmente diferentes, que um não entende. E a gente nem sabia disso. Eu acho que pode ser por isso que a gente teve dificuldade de entender o Loris. Pode ser. Ele deve falar o dialeto dessa região aqui, que é diferente do italiano. Ela falou italiano... Ele é muito mais fácil de entender. Tanto é que ela falou assim, ah, vocês podiam ir no cinema. A gente, mas como já? Que a gente não vai entender nada. Que tem um cinema aqui nessa cidade, é 5 euros que ela falou. Ela falou assim, não, mas os filmes, eles são em italiano mesmo. Nunca vai ser com dialeto. Eles são dublados pra italiano, né? É, não. Ela falou que independente da língua lá, a dublagem vai ser sempre feita no italiano, italiano correto. É. Sem dialeto, sem nada que, assim. Que, pelo visto, então, é muito mais fácil de entender. Ah. Bom, estamos entrando agora aqui na ruazinha mais fechada, né? O visual aqui já não é tão maravilhoso, porque é mato aqui na cerca, mata aqui do lado, mas eu acho que assim que abrir a curva ali, vai voltar aquela paisagem linda. Legal, gente, que a gente encontrou aqui na beira da estrada, um galinheiro, cachorro, tem um coelho aqui, ó, no cantinho. Esse coelho tava aqui, ó, comendo essa folhinha, aí ele passou aqui e foi pra lá, na hora que eu cheguei. Na beira da estrada, uma horta, um galinheiro, os cachorrinhos latindo, ó, tem uma hortinha ali, aqui a descidinha, nossa, parece até coisa de filme, essa descidinha aqui, ó, pra ir pegar morango. Não sei de onde surgiu o morango na cabeça, mas eu achei muito bonitinho. Eu sou da roça, tá, gente? É, talvez não pareça, mas eu sou da roça. Meu pai tem horta, tem sítio. O sítio dele tem 10 cachorros. Então, assim, eu gosto muito disso. Então, sempre que vocês me pegar falando sobre mato, roça, horta, galinheiro, essas coisas, é disso. Minha essência vem de lá. O que vocês estão olhando aí? Gostando dos stories. Tô falando que sou da roça e você tá rindo por quê? Porque você não sabe fazer nada de roça. Não, é. Mas eu tô falando, pode não parecer. Minha essência é da roça. Seus ancestrais, antepassados. Antepassados, sei lá. Então. Mas eu sinto algo muito forte assim com o mato, com o pé no chão. Agora se pedir pra eu fazer uma horta, plantar alguma coisa, eu não sei. Eu vou fazer um buraco e colocar ali e esperar que nasça, né? Mas eu não sei cuidar da roça, mas eu sou da roça. Acabamos de chegar aqui, ó, onde é o rafting, mas eu acho que tá fechado. É aqui, ó, tá vendo? Ingresso pedonale. Pedestrian entrance. Eu acho que tá fechado. Ó, o cadeado tá aberto, tem um tênisinho ali, tem um carro parado aqui na frente. Pode ser que tenha que chamar, pagar pra ele. E se a gente entrar e ele só falar italiano? A gente se vira, gostei. Isso aí. A medrosa está deixando de ser medrosa.
Olha que coisa linda, gente. Olha isso aqui. E a gente tava vendo aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Se a bateria não acabar, porque tá com 2%. Gente, aqui é o rio, tá vendo? Muito lindo. A gente vai ver se a gente vai mais à frente pra atravessar com uma ponte, se tiver ponte, pra vir, pra ir voltar pelo outro lado. Não sei se dá pra ver, mas agora por tinha muita gente caminhando ali, bicicleta passando, então acho que dá pra andar ali na beirada do rio. E eu vou tentar colocar a mão na água. Pra ver se tá gelada, né? Óbvio. A gente não pode ver um rio ou uma praia e não ir lá testar água, né? Então vamos ver. Bom, gente, estamos entrando agora, ó, saindo da comune de Solanha e entrando na comune de Valbrenta. Acho que é assim que fala. Tá falando aqui que obligo de pneumático invernale. Deve ser corrente no pneu, né? Pela foto, que é obrigado corrente no pneu no inverno, na neve, né? E aí está ali. O negócio do Rapid não deu certo porque tinha que entrar ali pra comprar, tal, tava fechado. Então a gente não sabe ao certo quanto é, quando que abre, como que faz. Mas depois a gente descobre. Vamos até aqui agora, ali na frente, conhecer essa comune. Não sei se é muito longe, mas vamos ver se a gente consegue chegar. Aqui do lado direito parece que tem uma rampa. Deve ter alguma casa aí no alto morro. Ali tá escrito estrada privada. Cara, eu acho tão bonitinho essas florzinhas amarelas. Dá um charmezinho. Olha essa montanha. Olha, Raíssa, essa montanha do lado esquerdo. Coisa linda. Meu Deus. Muito alto, né? Isso, muito alto. Olha o carro, hein? Mas é tudo muito... Chega a ser até meio repetitivo no vídeo, né? A gente fica falando que é tudo muito lindo. Mas é a reação nossa. Eu não sei, não sei como faz pra parar de falar isso. Bom, vamos até ali na frente descobrir como é essa comune, essa cidadezinha. Ver se a gente consegue chegar lá. Uhum. E na volta, quando a gente estiver voltando lá pra Bassano, a gente vai... Bassano? Solanha. Ainda tô aprendendo o nome da cidade. A gente vai voltar do outro lado, porque ali eu não sei se ali é Solanha, se é uma outra cidade também. Mas eu acho que por ali a gente consegue voltar beirando o rio. É. Que é lindo, a água é transparente, verde. Então... Desliga aí pra economizar a bateria. Ah, verdade, porque eu tô com uma bateria só agora. Nós temos quatro, já acabaram todas. Eu não sei o que tá acontecendo, as baterias tudo acabando. Acho que tá viciada. Vou comprar novas pra gente poder conseguir gravar bastante coisa pra vocês. Então vamos lá. Chegamos ali por cima. Estamos descendo essa ruazinha. Olha esse visual. Olha a hortinha. Eu não canso de ver horta. Tem horta pra tudo quanto é lado. E olha esse visual. Olha essa montanha. Que lugar lindo, gente. E a gente tá indo ali. Parece que tem uma cachoeira nessa cidade. A gente não sabe aonde que é, mas pelo que a gente pesquisou, parece que é nessa comune, só que do outro lado do rio, lá pra trás. Eu acho que a gente passou dela. Então a gente tá vendo se a gente encontra uma pontezinha pra atravessar o rio e voltar por aquela região que a gente comentou pra vocês, pra tentar ficar perto do rio. Olha que bonitinho essas arvorezinhas. Super natalina, né? Essas arvorezinhas. Ó, tem um pomar aqui também. Ah, viveria tranquilamente em lugares como esse aqui. Literalmente tranquilo, né? Gente, a gente acabou de entender que, na verdade, essa cidade que a gente acabou de chegar é a mesma cidade que a gente veio parar de trem aquele dia à noite. Que o trem não abriu a porta, que a gente veio parar aqui. Então, ó, aqui a gente reconheceu, porque aqui é a linha do trem. Ali é a estação, a gente parou aqui, a gente subiu a pé aí pra dentro da cidade procurando um refúgio, pra comprar um macarrão, sei lá. E aí agora a Raíssa tá tentando fazer minha cabeça aqui pra gente ir no mesmo lugar comer o nhoque, porque ai, a gente gostou muito. Muito gostoso o nhoque. Então, sei lá, vamos decidir aqui se a gente vai. De qualquer forma, a gente tinha que vir até aqui, porque é aqui que a gente atravessa o rio pra voltar pelo lado contrário. Então, agora a gente só vai decidir se a gente vai almoçar aqui. Ou se a gente só vai atravessar e voltar. Só que é bem longe, tá? Não é bem longe, é 3 km, né? Mas assim, pô, tô mandando, mochila nas costas, parando, tirando foto, conversando. Quando vê, passa 2-3 horas. A gente tá faminto, agora são 2:30 da tarde. A gente tá só com misto quente. Só com misto quente e gastando energia, né? Então vamos decidir o que a gente vai fazer. Aqui, ó, aqui foi a estaçãozinha que a gente chegou aquele dia à noite. O frio danado, a gente aqui esperando o trem. Morrendo de frio. Morrendo de frio, fome. Então vamos ver, vamos indo aqui, vamos ver o que vai acontecer. Bom, a gente resolveu vir realmente no restaurante que
que a gente veio naquela noite pra comer um nhoque que a gente adorou. Essa tratoria. Mas tá fechada, infelizmente. Ia ser muito bom almoçar agora, criar energia, né? Porque a gente, o Arraiz falou, a gente tá só com misto quente. E estamos sem garrafa de água, então a boca tá começando a ficar seca. Vamos ver agora aqui se a gente volta andando mesmo. Ou se a gente acaba voltando de trem, não sei. Mas eu queria muito passar lá pelo riozinho. Mas o que, que eu faço com minha vontade de fazer xixi? Ah, não faz, segura. A senhorinha muito simpática. Olha que bonitinha. Ai, que vontade de abraçar aquela senhorinha. Ela ficou olhando e deu tchau. Que bonitinho, olha. Ai, vou lá perguntar pra mulher se ela mora aqui, se ela tem banheiro. Que legal, cara. Que lugar lindo, né? Muito, muito incrível. É tudo muito detalhe, muito... Bom, agora a gente tem que decidir o que a gente faz. Eu voto em andando. Raíssa vota... em de trem, porque eu estou com muita vontade de xixi. E... vocês sede... votam em quê? O que vocês querem? A Raíssa fica apertada e a gente vai andando? Ou a gente senta no trem, vai embora e volta no outro dia pelo outro lado pra conhecer? O que vocês gostariam? Dá pra relevar o xixi ou não? Bom, vamos decidir em alguns minutos, porque a estação é logo ali embaixo. Segura, Raíssa! A gente resolveu se meter. A gente tava na rua, ó, aqui é a rua, tem até um carro parado ali em cima. A gente viu essa trilha. Não sei o que é, nem pra onde ela vai. Mas a gente resolveu seguir pra ver o que que é. Primeiro que nós somos curiosos. E segundo, que geralmente essas trilhas... na Europa, costuma levar em lugares maravilhosos, né? Mas essa aqui pode ser que leva somente aqui embaixo, aqui nas pedras, não sei. Deixa eu ver aqui, deixa eu entender o que está acontecendo. Pera aí, Raíssa, pode ficar aí mesmo. Aqui. Ah! Caraca, que louco! Ó, é para descer aqui com a corda. E aí ali tem um riozinho. Aqui, ó. Eu acho que passa por baixo, segue o riozinho aqui pra chegar realmente no riacho, né? No riacho não, no rio mesmo, né? Cara, que louco, velho. O que é? Ah, é pra acessar o rio. Por aqui, entendeu? Bom, eu não vou me arriscar aqui não, porque eu não conheço. Às vezes a gente ainda se machuca e eu ainda não tô com a minha... como que chama lá? Não sei o que, sanitária? Téssera sanitária, que me dá direito ao uso da saúde aqui na Itália. Então, aí você aproveitou para fazer um xixizinho. E agora vamos seguir, então, voltar lá para a estrada, seguir viagem, né? Partiu. E aí, está de volta, dona Raíssa. E aí? Bom, já estamos aqui na rua novamente. E agora é mais o que? Uns 20 minutos caminhando. Seguimos aqui. Assim que a gente atravessar a ponte e ir pro lado de lá, que a gente mostrou pra vocês, aí eu volto a filmar. Estou com 40% de bateria e eu não quero perder a oportunidade de filmar aquela parte lá, que parece ser muito bonito. Então, vamos pular aqui pra lá. Pessoal, a gente tá aqui tentando descobrir como faz pra gente ir pro outro lado, tá? É, tá complicado. A gente achou essa trilhinha aqui. Vem, Raíssa. Eu acho que dá pra passar por aqui. Só cuidado pra não escorregar, tá? Olha aqui. Achei esse caminzinho que parece que passa por debaixo da linha e por debaixo da rodovia, porque não tem lugar para passar. Mas eu acho que aqui dá. Ó, viu o caminhão passando aí? Ó, que doideira. E aqui, ó, eu acho que aqui vai rolar, hein? Meu Deus. Vem. Ai, que medo. Raíssa, que bicho. Ratos. Só tem um touro aqui que sou eu. Vai logo, vai rápido, porque não sei se vai ter rato. Que rato é esse? Rato não frequenta esses lugares assim. Ah, não, frequenta não. A Raíssa é muito apavorada. Aí, ó, chegamos aqui, ó. Vamos pra direita pra atravessar a ponte. Olha que lugar legal, cara. Eu quero pôr a mão na água. Nossa, a gente tava tanto tempo tentando chegar do lado do rio. Conseguimos! Conseguimos! Só que lá do outro lado parece que tem mais acesso. Aqui tá meio longe ainda. Aqui nossa, tá gente, alto. É verdinho. Não, é lindo. Cara, é lindo. Vamos lá, vamos tentar atravessar aquela ponte ali pra chegar do outro lado.
Aí, gente, estamos chegando no Rio. Ué, tem uma placa aqui falando que não pode isso, que eu não sei o que que é, e outra ali igual falando que pode. Eu ainda preciso aprender sobre, exceto frontiste. A gente precisa aprender sobre essas placas aqui. Aqui tem também bastante aviso aqui do que pode e não pode fazer. E eu quero chegar aqui, ó, na beira do rio. Olha que lugar lindo, gente. Você já deve estar de saco cheio de eu falando isso. Olha que lugar lindo. Mas é porque é real. É aquilo que eu já falei. É o que a gente sente, né? Então não tem como negar. Olha. Olha a cor dessa água. Ó. Ai, meu Deus do céu. Será que é gelada? Vou ter que colocar a mão e tentar, né? Vem, Raíssa! A gente tava passando por aqui e a gente não aguentou essa água, esse rio, esse lugar maravilhoso. Raíssa vai colocar o pé na água. Vamos ver qual vai ser a reação dela. Ai, deve estar gelada, hein? Caraca, impossível. Sério? Vai, filha, põe o Nossa pezinho. Senhora. Deixa o tornozelo doer. Nossa, mas é muito gelado. Não, não dá pra ficar. Caraca, muito gelado, muito. Eu vou colocar a mão aí pra ver. Bom, agora eu vou fazer o que eu queria, né? Sentir a água, vamos ver. Agora é minha vez. Caraca. A bateria vai acabar e não vai dar pra ver. A pessoa tá no paraíso, os perrengues não acabam, gente. A Raíssa enfiou o pé na... Caraca, o que você fez, cara? Ela enfiou o pé aqui dentro, afundou. Não, acho que já tinha esse buraco, a gente não tinha visto. Afundou até aqui, ó, a canela dela. Caraca. Mas tá valendo, tá valendo. Ao vivo e a cores. Deixa eu te ajudar a levantar da mão. Como que eu tô sem força? 2, 3 e... Ai, meu Deus, Raíssa. Olha o pé dela. Passou? Tá melhor? Não, tô com crise. Ela enfiou o pé ali, ó. Ela andou de ré, enfiou o pé ali. Nossa, vai, agora que de perigo. Novo. Tentativa número 2. Pode ter alguma coisa acontecendo pra não experimentar essa água. Ai, minha calça bege no chão. Nossa, é muito. Eu falei. É muito. Meu Deus! Como que aqueles gringos que a gente assiste o canal deles, eles entram nessas águas? Não sei. Em lugares muito mais congelados. Será que é boa? Você sabe que não pode fazer isso, né? Ai, tô com sede. Quando eu era pequeno, bebi água e ri muito. Muito mais sujo que esse. Isso aqui tá limpinho. Nossa, pessoal. Que sensação boa. Que lugar. Nossa, eu tô com folha, né? Que lugar incrível, cara. Que lugar incrível. Muito Meu bom. Meu Deus do céu. Caramba, gelada água. Fora com a mão. Nossa, muita sede, água bebendo. Vamos beber. Nossa. Ó, pessoal, fala aqui embaixo aqui se essa água aqui pode Vocês beber. Beberiam? Vocês beberiam? Tamo com sede, faz 3 horas que a gente tá andando sem água. Bebe, filha, vai. Vai, bebe. Eu vou cair, cara. Eu Você tô vai com cair medo dentro água, com certeza. Dá a mãozinha aqui pra mim que eu te ajudo. Baixa. E a água tá até geladinha pra beber. Ai, peraí. Vamos lá, galera. Tá cheio de... Vídeo cacetada ao vivo agora, vai. Ah, não, olha só, tá cheio de folhinha. Não, deixa passar a folhinha. Dá uma passada na mão da água aí. Isso. Aí, agora pega. Vai, rapidinho. Vai, gatinha. Tá parecendo Nossa, uma gatinha tá... dando leite. Você tá linda essa cena. Tá uma maravilhosa, vai. Que barulhinho. Vai. Mas, meu Deus, eu tô na mais cagada. Mais um. Pronto. Tá bom. Nossa, tá com sede agora. Antes não podia beber. Agora ela quer. Nossa, tá uma delícia. Tá uma delícia. Tá geladinho. Bom, então é isso, pessoal. Que bom que vocês acompanharam até aqui, né? A chegada nossa no Rio, que tava difícil. Mas graças a Deus deu tudo certo. Agora a gente vai sentar um pouquinho aqui, relaxar. A neve lá em cima tá começando a sumir já. Vamos ficar um pouquinho aqui, né, Raíssa? Antes de ir, esticar um pouquinho a perna. Vai ser um biscoitinho aqui de
Vamos ver se tem um biscoitinho, acredito que não, mas se der sorte tem. E depois a gente vai voltar lá pra cidade. Se tiver bateria ainda, eu mostro pra vocês, tá bom? Bom, depois da Raíssa espatifar no chão, molhar o pé, a calça, tudo, a gente sentou ali por um pouco tempo, né? Comeu um biscoitinho e agora estamos voltando pra cidade, né? E olha que caminho lindo, olha esse caminho, gente. Acho que é um lugar de caminhada, assim. É, tem bastante gente passando aqui. A bandeira da Itália. Ai, eu quero uma foto aqui. O que você quer? Uma foto. Ai, meu Deus do céu. Meu celular tá sem memória, gente. Eu juro pra vocês. Olha aqui a quantidade de foto. Mas tá bom, vamos bater uma foto. Ó, pessoal, dessa vez a gente encontrou uma ponte pra atravessar, né, Raíssa? Só que parece que é algum tipo de represa, né? Ó, parece que segura a água do rio. Tem uns maquinários desse lado aqui. E a ponte, você passa por dentro dessa empresa. É muito louco, né? Ó, que barulhão. E aí aqui, ó, tem uma lateralzinha pra atravessar. Caraca, que louco, cara. Ó. Legal, né? Muito doido isso aqui, gente. Olha. Nossa, gente, dá vontade Acabou de nadar. Bateria? Não. Dá vontade de nadar naquela água. Olha aí, que transparente, que coisa mais linda. Muito Será doido, que né? No verão as pessoas nadam aqui? Deve ser muito legal. Deve nadar, mas mesmo assim deve ser gelado, hein? Cara, muito doido isso, olha. Nossa, são 20 para 5. 20 para as 5. A gente saiu meio-dia para ir comum. A gente saiu meio-dia. A gente saiu da comuna, a gente gastou 20 minutinhos lá, a gente saiu da comuna meio-dia e 20. Então a gente tá andando de meio-dia e 20 até 5 horas da tarde. Tá suando. Ah, não, é que eu passei a mão branca. Cara, o dia inteiro andando, não comemos nada, só um biscoitinho, comemos a metade desse pacotinho aqui. E essa é a pizza que sobrou de ontem. Vai ser o nosso almoço, né? Vai. A Raíssa até queria. Raíssa até queria fazer um almoço agora e tal. Eu falei, não, esquenta a pizza pra pizza não ficar muito rápido, velha também, né? E ser mais rápido. Então, ó, sobrou praticamente uma pizza inteira, né? Vamos esquentar a pizzazinha, almoçar. E depois eu vou ver se eu começo a já mexer no computador, né? É, começar a editar vídeo. Tinha um mercadinho que a gente passou ali agora, caminho de casa. Aí eu comprei cebola e alho pra poder fazer uma jantinha hoje à noite. O alho tava 7 euros o quilo. Um absurdo. E a cebola tava 2 euros o quilo. É, mas ó, a cebola deu 88 centavos. São duas cebolas e dois alhos deu 1,5. Ou seja, o alho é muito, muito mais leve do que a cebola e deu mais caro. Bem carinho o alho aqui. Carinho. Compramos tua cervejinha também para mais tarde. Compramos tua cerveja, tomar mais tarde. E então isso, vamos essa pizza aqui. Almoçar e ficar um pouquinho em casa para resolver algumas coisas.